Fala pessoal, tudo beleza? Mesmo que você não seja muito chegado à ópera, você com certeza já escutou essa aqui, né? Pois é, essa é a área Nessun Dorma da ópera Turandot. Mas por que essa área ficou tão famosa, tão conhecida? Se a gente analisar isso sob um ponto de vista de harmonia funcional, a gente vai ver que não tem muita coisa acontecendo. Na verdade, trata-se de uma harmonia super simples. Inclusive, as primeiras notas da música é o acorde Sol maior. Tudo bem, tem uma nona dissonada, mas é um acorde maior. Fica muito mais simples que isso. Então por que ficou tão famoso? Bom, se a gente considerar que um tal de Luciano Pavarotti cantou essa música na abertura da Copa do Mundo de 1990, o motivo pelo qual essa música se tornou tão conhecida é essa conclusão épica que os tenores têm a chance de brilhar, o momento que os tenores brilham, porque eles sustentam esse Si aqui, esse C5, que é uma nota aguda pra caramba. Eu nem sonho em conseguir sustentar uma nota dessa. Então eu vou cantar tudo numa oitava abaixo, né? Mas a conclusão da música é... Vincerò, vincerò. Mas se eu te disser que Puccini, quando escreveu essa ópera, essa área, né, Nessun Dorma, ele escreveu para que essa nota... fosse, na verdade, uma colcheia apenas. Então soaria assim, tecnicamente, de acordo com a composição original. Vincerò, vincerò. Nossa, broxante, né? Tira todo o clima, tira o momento de brilho dos tenores. Aliás, esse momento é tão legal que eu quero que vocês prestem atenção em uma coisa. Eu vou passar o trechinho do Pavarotti cantando essa música. E reparem na expressão facial que ele faz quando ele termina de cantar essa música. Pra mim é algo assim incrível. É uma pessoa que talvez seja a melhor do mundo fazendo o que ela faz, dando o seu melhor, dando o seu máximo. Você vê que ele tá completamente focado e concentrado naquilo e ele entregou tudo que ele tinha. Isso pra mim é emocionante. Prestem atenção na expressão facial que ele faz. Então beleza, vamos desconstruir esse pedacinho da área para a gente entender o que está acontecendo, o que está gerando, o que está proporcionando essa sensação de glória, essa sensação épica, que é a conclusão de Nessun Dorma. Se a gente faz isso, uma vez que a gente entende o que está acontecendo, a gente adiciona uma ferramenta nova no nosso banco de ferramentas e na hora que a gente quiser compor a nossa própria música, a gente já vai saber o que usar para gerar essa mesma sensação de Nessun Dorma. É quase como se fosse um exercício de engenharia reversa. Para a gente explicar isso, a gente precisa falar de uma coisa chamada cadência perfeita. Cadência perfeita é quando você está no quinto grau da escala e você resolve no primeiro grau, que é o seu centro tonal. Se você não sabe o que é grau de uma escala ou grau de um campo harmônico, eu fiz uma aula aqui no canal chamada Primeira Coisa que você deve aprender. Dê uma olhada lá, senão essa parte aqui pode ficar um pouco confusa para você. Mas basicamente, esse trechinho da área está em Ré maior. E o quinto grau de Ré maior é Lá maior. Então se eu resolver Lá maior para Ré maior, construindo uma cadência perfeita. E vocês podem escutar como isso soa prazeroso para os nossos ouvidos. Especialmente se eu adicionar a sétima, que nesse caso aqui é o Sol. Olha a tensão que eu gerei. Tem um trítono aqui. Então eu não posso terminar a música aqui. Eu apanho se eu terminar a música aqui. Eu preciso resolver para o meu centro tonal para finalmente repousar. Então vamos escutar como seria Nessun Dorma se Puccini tivesse feito uso da cadência perfeita. Bora lá!
mas não tem a mesma dramaticidade, não é? Até soa legal, mas não gera essa conclusão épica, esse desfecho maravilhoso de Nessun Dorma. Então como é que foi que Putin alcançou essa sensação? Que truque que ele usou? Na verdade, é algo muito simples. Ao invés de a gente resolver o quinto grau direto no primeiro grau, que é a nossa cadência perfeita, a gente vai passar antes pelo quarto grau, e isso chama-se cadência plagal. E eu quero que vocês prestem atenção na sensação que esse quarto grau causa antes da gente resolver no primeiro grau, antes da gente resolver no nosso centro tonal. Prestem atenção. Quinto grau. Quarto grau. Tônica. Vocês repararam? O quarto grau, ele prolonga a resolução, ele meio que levanta a música. Então ele deixa em suspense. Você pode ficar quanto tempo você quiser aqui, adicionando tensão, adicionando drama, antes de resolver na sua tônica. E é exatamente esse truque super simples, mas super efetivo que Putin utilizou, que na minha opinião é o motivo pelo qual essa área se tornou tão famosa. E agora que você aprendeu o que é uma cadência plagal, tente usar isso nas suas próprias músicas também. Dependendo do contexto que você quer criar, do sentimento que você quer transmitir, vai funcionar muito bem conforme a gente acabou de ver. Se você gostou desse vídeo, me faça dois favores. O primeiro é pra mim: se inscreva nesse canal, dê like, ative o sininho, todas aquelas coisas boas de sempre que me ajudam demais. O segundo é pra você: pare o que você está fazendo, vá no YouTube, digite Nessun Dorma e escute qualquer versão dessa música. Pode ser com Pavarotti, pode ser com Bocelli, com quem você quiser, que isso vai fazer o seu dia. É uma música espetacular, você está fazendo um favor a si mesmo escutando essa música maravilhosa de Putin. Muito obrigado pela sua audiência e até a próxima.